Oi, pessoal. Nessa aula de hoje a gente vai falar sobre análise de regressão em experimentos fatoriais. Essa aula dá continuidade a várias outras aí que nós estamos falando sobre análise de regressão. Quem se não se inscreveu aí no meu canal, se inscreva para receber notificações aí dos novos vídeos, né, das novas aulas. Então, veja só. Nós, nas aulas anteriores, né, nós já falamos várias coisas que serão muito importantes para vocês compreender o que é que nós vamos abordar aqui hoje, né? Nós vamos fazer análise de variância, que é muito importante vocês assistirem essas aulas sobre análise de variância. Nós vamos falar sobre esquemas fatoriais, né? Então é muito importante vocês assistirem essa aula 11A, 11B, 11C, né? E 12A também. Aqui nessas aulas a gente falou muita coisa sobre o que é um experimento em esquema fatorial, o que é uma interação significativa e as implicações disso, né? E nessa aula de hoje a gente não vai abordar isso. Então assistam esse material aqui que é muito importante. Além disso, né, a gente vai falar sobre análise de regressão associada a experimentos fatoriais. Então, é muito importante vocês também, né, ter os conhecimentos básicos aí de análise de regressão que a gente viu na aula 15A, 15B, 15C, né, e 15D. Então, começando aqui, veja só. Nós podemos ter um experimento, então, com um único fator, né, sendo esse fator qualitativo, ou seja, tratamentos qualitativos, e variável resposta, e a nossa variável resposta pode ser quantitativa. Num caso como esse, né, a gente faz análise de variância e teste com operações múltiplas. Isso daí corresponde às nossas primeiras aulas, né, que a gente fez aqui na nossa disciplina. Nós podemos ter um experimento com um único fator também, mas esse fator ser quantitativo, né? Ou seja, a nossa variável resposta ser quantitativa, e os nossos tratamentos serem aqui também quantitativos. Num caso como esse, a gente utiliza uma ANOVA e análise de regressão, né? Foi isso daqui que a gente aprendeu nas nossas últimas aulas. Imaginando que novas possibilidades, né? A gente pode ter também um experimento com dois ou mais fatores, né? Ou imaginar um experimento que tem dois fatores, dois tipos de tratamentos, sendo esses dois tipos de tratamentos qualitativos e a nossa variável resposta quantitativa. Então a gente faria ANOVA e teste de comparações múltiplas, a gente aprendeu isso também, mas a gente pode ter uma situação, né, onde a gente tem dois fatores, o primeiro é qualitativo, né, por exemplo, diferentes cultivares, o segundo é quantitativo, como por exemplo, diferentes doses de fósforo, e a nossa variável resposta também ser quantitativa, né? No caso, como a gente trabalharia com ANOVA, teste de comparações múltiplas para comparar os níveis do nosso fator qualitativo, e análise de regressão para a gente estudar o nosso fator quantitativo, né? E só para a gente ver uma outra possibilidade aqui, nós poderíamos ter dois fatores, ambos fatores quantitativos, por exemplo, diferentes doses de fósforo é um fator, diferentes doses de nitrogênio é um fator, e a nossa variável resposta é produtividade, né? Num caso como esse, a gente poderia trabalhar com uma análise de variância e trabalhar, né, com regressão múltipla. Regressão múltipla, a gente vai ver numa outra disciplina, que é Tópicos Avançados em Estatística Experimental, beleza? O assunto da nossa aula de hoje é esse daqui, ó. A gente vai aprender então a fazer teste de comparações múltiplas para comparar os fatores qualitativos e análise de regressão para estudar os fatores quantitativos, beleza? Pois é, que é só algumas, né, das várias possibilidades que a gente pode ter em relação a um determinado experimento, né? E dentro dessas várias situações, eu apresentei aqui algumas, e a que a gente vai abordar especificamente nessa aula de hoje é essa daqui. Então, vou imaginar um exemplo onde a gente estudou três cultivares comerciais de alface, né? Então, tem três variedades de alface, meu primeiro fator, e tenho também doses de nitrogênio. Então, eu quero saber, né, qual dose de nitrogênio é melhor para cada uma dessas nossas três cultivares de alface, né? O experimento ele foi montado no delineamento em blocos casualizados, e a variável resposta que nós analisamos nesse experimento foi o diâmetro da cabeça, né, em centímetros, chegando aqui a esse conjunto de dados. Então, tem aqui as três cultivares, tem aqui quatro dosagens que foram utilizadas de nitrogênio, e para cada um dos nossos três blocos, nós temos aqui o diâmetro da cabeça em centímetros. Então, nós vamos trabalhar com esse conjunto de dados, né? A primeira coisa que a gente vai fazer é uma análise de variância. Nós vamos iniciar fazendo análise de variância do experimento em esquema fatorial, né? Na nossa aula de esquema fatorial, vale muito a pena vocês voltarem nela, nós falamos, né, que é muito interessante a gente começar a fazer análise de variância do mais simples para o mais complexo, né? O que é que eu quero dizer? Primeiro a gente vai considerar apenas o experimento em DBC comum, né? Depois a gente vai adicionar as fontes de variação aqui relacionadas ao experimento em esquema fatorial, e depois a gente vai desdobrar aí alguma dessas fontes de variação, né, em relação às nossas regressões.
Mas iniciando aqui, né, o DBC a gente já viu que a gente tem fonte de variação de tratamentos, bloco e resíduo. Se eu tenho 3 níveis no primeiro fator, 4 níveis no segundo fator, nós vamos ter então 12 combinações, 12 tratamentos. Graus de liberdade estão igual a 11. Se a gente tem 3 blocos e graus de liberdade igual a 2, né, 12 vezes 3, a gente tem que 36 valores, 36 parcelas. Grau de liberdade 35, por diferença a gente obtém um resíduo. 35 menos 13 vai dar igual a 22, né? Se a gente fazer 2 vezes 1, dá 22 também, beleza. Próximo passo aqui agora, né? Vai ser nós obtermos as nossas somas de quadrados. Então a gente vai somar, para a gente obter soma de quadrados de tratamento, a gente precisa do total de cada um dos nossos tratamentos. Então a gente soma cada uma dessas linhas, chega aqui nesses totais de tratamentos, e a partir daí a gente faz nossa soma de quadrados. Então, vai ser cada um desses totais de tratamentos elevado ao quadrado, e vai somando até chegar aqui no último, que é 101. Cada totalzinho desse vem da soma de três observações. Essa primeira parte a gente divide por 3, menos a nossa correção, que será o nosso total, que é 476, elevado ao quadrado, dividido por. A gente chega nesse 4, nesse 746, nós somamos aqui 36 unidades experimentais. Então, nós vamos dividir aqui por 36. Continuando, então, né, a gente chega nessa soma de quadrados de tratamentos. Para chegar na soma de quadrados de blocos, a gente vai somar os totais de cada um dos nossos blocos. E vamos somar esses totais de blocos ao quadrado, né? Então, total de cada um dos nossos blocos elevado ao quadrado. Cada totalzinho desse vem da soma de 12 observações. Então, vou dividir a primeira parte por 12, menos a nossa correção. Fazendo isso, a gente chega na soma de quadrados de blocos, soma de quadrados total, nós vamos considerar todas as observações. 22 ao quadrado, mais 17 ao quadrado, até chegar no 34 ao quadrado, né? Cada valorzinho desse vem de uma única observação, e dessa primeira parte a gente divide por 1, menos a nossa correção. Fazendo isso, né, nós chegamos aqui nesse total, e o soma de quadrados do resíduo a gente consegue achar por diferença. Então, nós conseguimos fazer aqui esse valor menos soma de quadrados de tratamento, menos soma de quadrados de blocos, e achamos aqui nossa soma de quadrados do resíduo. Agora que a gente já fez isso, nós vamos desdobrar esses graus de liberdade, essa soma de quadrados aqui, em fator A, que é cultivar, fator B, que é dose, e A vezes B, que é cultivar vezes dose. Fazendo esse desdobramento aqui, basta nós olharmos, né? Nosso número de cultivares é igual a 3, grau de liberdade igual a 2. Nosso número de doses é igual a 4, grau de liberdade igual a 3. Se cultivar é 2, dose é 3, cultivar vezes dose, 2 vezes 3, vai dar igual a 6, né? Se nós somarmos 6 mais 3 mais 2, vai dar esse 11. Beleza, tá tudo certinho então. Continuando aqui, nós vamos obter as nossas somas de quadrados, né, para cultivar. Para isso, a gente precisa dos totais de cada uma das nossas três cultivares. Então, nós vamos vir aqui e vamos fazer uma tabelinha de dupla entrada com os totais de tratamentos. Então, tem aqui nossa tabelinha de dupla entrada. Eu peguei aqui os totais de tratamentos e reordenei eles aqui dentro dessa tabelinha. De forma que nós temos aqui o cultivar 1, 2 e 3, tem aqui as doses, e aqui a gente tem o total, né, somando todas as repetições de cada uma dessas 12 combinações. Tem aqui o total, né, das nossas cultivares, né, a soma de todos os valores, né, das nossas unidades experimentais, né, que recebeu o cultivar 1, e aqui a soma de todas as unidades experimentais que recebeu os níveis, né, do nosso fator dose. Fazendo isso, nós conseguimos chegar nessa soma de quadrados, né, onde a gente vai ter aqui cada um desses totais das nossas cultivares elevado ao quadrado. Se cada valor desse vem da soma de três observações, esse 215 vem da soma, então, de 3 vezes 4, 12 observações. A gente divide essa primeira parte por 12, menos a nossa correção. Fazendo isso, a gente chega nesse valor, soma de quadrado de doses, nós vamos utilizar o total das nossas doses, né? Então, 162 ao quadrado, mais 123 ao quadrado, até chegar no 233 ao quadrado. Cada valorzinho desse aqui de cima, ele vem de três observações, então, cada soma dessa vem de 3 vezes 3, 9 observações. Essa primeira parte é dividida por 9, menos a correção, chega nesse valor. Para a gente chegar aqui na nossa interação, a gente vai fazer por diferença. Então, eu vou pegar aqui, ó, minha soma de quadrado de cultivar vezes dose vai ser igual à soma de quadrado de tratamento menos soma de quadrado de cultivar menos soma de quadrado por dose. Interação, a gente sempre obtém ela por diferença. Fazendo isso daqui, né, nós vamos conseguir chegar nesse valor. Então, pessoal, nós já conseguimos chegar na nossa soma de quadrados, né? O mais difícil aqui a gente já fez. Para essa análise de variância. Aqui nós nem vamos calcular quadrado médio, F calculado, para tratamentos, porque o nosso interesse não está em saber se os nossos tratamentos são iguais ou são diferentes. Nosso interesse está, né, em estudar as cultivares, estudar as doses, estudar a interação. Então eu vou colocar esse tracinho aqui em cima. A gente só fez a fonte de variação de tratamentos, a gente conseguiu obter aqui a nossa interação por diferença.
Agora que a gente já fez isso, vamos obter os quadrados médios. Nós vamos pegar cada soma de quadrado e dividir pelo seu respectivo grau de liberdade. Chegaremos a esse valor. Para chegar no valor de f calculado, nós vamos pegar todos esses quadrados médios e vamos dividir pelo quadrado médio do resíduo. Fazendo isso, nós chegamos nesse valor. E depois a gente vai lá na tabela do teste f, né? E vamos vir aqui e vamos procurar os valores tabelados. São esses aqui. Então nós temos aqui a nossa análise de variância, agora a gente consegue fazer nossos testes de hipóteses. Primeiro teste de hipótese, não existe diferença entre as nossas cultivares. Hipóteses alternativas, há diferença entre as cultivares. Nosso valor de F calculado foi maior que o valor de F tabelado, então a gente rejeita H0 e pode admitir que as cultivares são diferentes, né, em relação ao diâmetro da cabeça. Dose, não há diferença entre as doses de N, hipótese alternativa, há diferença, né? Nosso valor de F calculado foi maior que o F tabelado, então rejeita H0 e admite que há diferença entre as nossas doses. E aqui, cultivar vezes doses, né? Então, não há interação significativa, hipótese alternativa, há interação significativa. Como nosso valor de F calculado foi maior que o valor de F tabelado, rejeita-se H0. Então, a nossa interação é significativa, né? Isso quer dizer que há um comportamento diferencial nas nossas cultivares em função das doses que nós estamos utilizando. Eu apresentei uma aula aí sobre esquemas fatoriais, né, onde eu coloquei vários exemplos que tornou claro o entendimento do que é interação, né, e o porquê que é importante a gente fazer o desdobramento quando há interação. Se vocês não lembrar disso, assistam essas aulas, ok? Mas então nós vamos fazer aqui a interação, ou melhor, o desdobramento dessa interação. Então, como que nós vamos fazer isso, né? Nós vamos vir aqui e vamos fazer, ó, desdobramento das nossas cultivares dentro de cada dose de nitrogênio. Então, dentro de cada dose de nitrogênio, a gente vai ver qual cultivar que foi melhor e qual cultivar que foi pior, né? Então, tem aqui a nossa tabelinha de dupla entrada com os totais de tratamento, a mesma tabelinha que a gente obteve lá atrás para fazer a nossa análise de variância. Nós vamos construir uma nova análise de variância, né? Uma análise de variância do desdobramento. Onde nós vamos conseguir ver, né? Aqui, se há diferença entre os níveis das nossas cultivares, né? Se há diferença entre os cultivares dentro da dose 0, dentro da dose 15, dentro da dose 20, dentro da dose 25. E tem aqui o nosso testador, que é o nosso resíduo, né? O resíduo, a gente consegue obter ele lá na nossa análise de variância anterior. Então, vai lá naquela análise de variância que a gente acabou de fazer, tem lá grau de liberdade do resíduo, soma dos quadrados, quadrado médio, coloquei aqui para adiantar. E os graus de liberdade aqui, olha só. Nós temos três cultivares. Então, quando a gente for comparar as cultivares dentro da dose 0, 3 menos 1, 2 graus de liberdade. E a mesma coisa aqui quando a gente for comparar, né, dentro do nível 15, do nível 20 e dentro do nível 25 das doses. A gente sempre vai comparar três médias, já que são três cultivares, né? Então, o grau de liberdade vai ser igual a 2. Soma de quadrados, né? Soma de quadrados, nós vamos vir aqui e vamos fazer o seguinte. Eu quero achar minha soma de quadrados das minhas cultivares dentro da nossa dose zero. Então, eu vou considerar apenas esses totais aqui que a gente tem na nossa primeira coluna. Eu vou fazer 60 ao quadrado, mais 51 ao quadrado, mais 51 ao quadrado. Cada valorzinho desse vem de três observações. Menos a correção, que nesse caso aqui, a correção vai ser, ó, a soma desses três valores dá 162. Então, é 162 ao quadrado. Se cada valorzinho desse vem de três observações, né? Então, essa correção já vai dividir por 9. Fazendo isso, a gente consegue chegar nessa soma de quadrados aqui. Depois, nós vamos fazer a mesma coisa para comparar as nossas cultivares dentro da segunda dose. Então, vai ser 49 ao quadrado, mais 41 ao quadrado, mais 33 ao quadrado, né? Assim, a gente vai saber se há diferença entre as cultivares dentro da dose 15. Cada valorzinho desses 23 observações, divide a primeira parte por 3, esses 123 aqui, que é o total desses três valores, né? Vem de três cultivares. Cada um desses totais aqui tem três repetições, 3 vezes 3, 9, né? Fazendo isso, nós conseguimos chegar em 42,67. O mesmo raciocínio a gente utiliza aqui, né? Com os valores das nossas cultivares dentro da dose 20 e dentro também da nossa dose 25. Fazendo essas continhas, a gente consegue chegar aqui nessa soma de quadrados. Vou pegar cada uma das somas de quadrados, dividir pelo seu respectivo grau de liberdade. Vamos pegar cada um desses quadrados médios e dividir pelo quadrado médio do resíduo. Fazendo isso, a gente chega aqui nesses valores, né? E aqui o nosso valor de F tabelado. A gente aciona a tabela teste F. Então, o que a gente consegue ver? Nós conseguimos ver aqui, né, se as nossas cultivares se diferem ou não dentro da dose zero. Se nós formos olhar, F calculado foi menor que o F tabelado, então não existe diferença significativa entre as cultivares quando a gente não utiliza adubação nitrogenada, né? Isso aí já é uma conclusão muito legal, né? E diz para a gente que nós não precisamos nem sequer fazer o nosso teste de comparações múltiplas nesse caso. Por quê? Porque não há diferença significativa. Para as nossas cultivares dentro da dose 15, né, nosso valor de F calculado foi menor que o F tabelado. Então, a gente também, né, não rejeita H0 e admite que as nossas cultivares são iguais dentro da dose 15, não precisa fazer o teste de médias.
Aqui, cultivar dentro da dose 20, né? Aqui nosso valor de F calculado foi maior que o valor de F tabelado, então a gente rejeita H0, admite que as cultivares elas se diferem, então, quando é utilizada a dose 20. E a mesmo raciocínio, né, a mesma conclusão, a gente vê aqui na cultivar dentro da dose 25, né? A gente rejeita H0, já que nosso F calculado é maior que o F tabelado, a gente admite então que a gente precisa então, comparar as nossas cultivares dentro da nossa dose 25, né? Então, nós temos aqui as nossas médias de cada um dos nossos 12 tratamentos, né? Só ordenei aqui as nossas médias. Então, dentro da nossa dose, né, zero, a gente não precisa fazer nossa comparação de médias, né? Por quê? Porque foi igual de acordo com o teste F. Então, eu posso vir aqui e colocar um NS, né? Tanto aqui dentro do nosso nível zero, como do nosso nível 15, né? Da nossa dose. Então, não há diferença significativa entre esses tratamentos. A gente nem vai fazer o teste de comparações múltiplas. Aqui para o 20 e 25, a gente viu que há diferença. Então, a gente precisa aplicar um teste de comparações múltiplas. Vamos fazer aqui o teste Turkey, né? Então, tem aqui o DMS do nosso teste Turkey. Nível de significância, nós vamos considerar o nível de 5% de significância. Médias, nós queremos comparar três médias, né? Em cada uma dessas comparações. Se eu quero comparar três médias, então, a gente vai procurar três na coluna. Grau de liberdade do resíduo é igual a 22, né? Que multiplica a raiz quadrada do nosso quadrado médio do resíduo. O quadrado médio do resíduo ele foi igual a 6,63. E aqui é o nosso número de repetições que a gente considerou para chegar em cada uma dessas médias. Então, para a gente chegar em cada uma dessas médias, a gente fez a média das três repetições, né? Então, cada balãozinho desse, 23 repetições, então divide esse aqui por 3. Fazendo isso, a gente consegue chegar aqui nesse DMS. Né? E a partir dele nós conseguimos então fazer as nossas comparações de médias. Se vocês ainda tiverem dificuldade de fazer essas comparações de médias, basta assistir às aulas anteriores, né, que a gente ensinou como que a gente faz isso. E aqui a gente tem a legenda, né? NS, então, é não significativo pelo teste EF, é o nível de 5% de significância. E médias seguidas pela mesma letra na coluna não se diferem entre si pelo teste Turkey, que é o nível de 5% de significância. Então, essa aqui é a legendinha que a gente precisaria colocar debaixo dessa tabela. Então, nós já comparamos aqui os nossos tratamentos, né? As nossas cultivares dentro de cada uma das doses. Então, a gente fez comparações no sentido das colunas. No sentido das linhas, a gente não vai utilizar teste de médias, porque os nossos tratamentos são quantitativos. Então, aqui a gente vai aplicar uma análise de regressão para cada um desses desdobramentos. E agora nós vamos fazer o desdobramento das doses de nitrogênios para cada uma das cultivares. Ou seja, a gente vai obter uma curva de regressão para cada uma das nossas três cultivares, né? Mas antes disso, vamos fazer aqui a nossa análise de variância. Para isso, nós temos aqui aquela tabelinha com totais de tratamentos, né, nessa tabelinha de dupla entrada. E utilizando essa tabelinha aqui, né, nós vamos conseguir fazer nossa análise de variância. Então, veja só, nós temos três cultivares, a gente quer, então, né, fazer uma análise de regressão para doses dentro da cultivar 1, dose dentro da cultivar 2 e outra dose dentro da cultivar 3. Aqui tem os graus de liberdade, a soma dos quadrados, quadrados médios que a gente obteve na análise de variância lá atrás, né? E aqui, olha só, se nós queremos comparar, né, as nossas doses dentro da cultivar 1, se nós formos olhar que a gente tem quatro níveis, né, quatro valores. Então, grau de liberdade vai ser igual a 3, né? Para a gente obter aqui nossa soma de quadrados, nós vamos considerar esses totais. Então, aqui, eu vou considerar então, esses quatro totais, né? 60 ao quadrado, mais 49 ao quadrado, até chegando a 55 ao quadrado. Cada valorzinho desses 23 observações, menos a correção, que nesse caso vai ser, né? O total desses quatro valores é 215 elevado ao quadrado. Se cada valorzinho desses 23 observações, esses 215 ele vem de 12 observações. Então, a gente consegue chegar na nossa soma de quadrados, né? De dose dentro da cultivar 1. Dose dentro da cultivar 2, o mesmo raciocínio, né? Nós vamos utilizar aqui os totais aqui da nossa cultivar 2. E para cultivar 3, né? Das doses dentro da cultivar 3, nós vamos utilizar 51, 33 ao quadrado até chegar nesse 101 ao quadrado. Então, veja só. Nós conseguimos obter essa soma de quadrados. Por quadrado médio, a gente vai pegar cada soma de quadrados e dividir pelo respectivo grau de liberdade. Chega nisso daqui. E para chegar no F calculado, nós vamos pegar esses quadrados médios, vamos dividir pelo quadrado médio do resíduo, vamos chegar nesses valores. E o valor de F tabelado, basta lá na tabela do teste F procurar 3 na coluna, 22 na linha, a gente vai achar 3,05. Então aqui a gente consegue ver, né, que não há diferença entre os níveis das nossas doses dentro da cultivar 1, né, já que F calculado foi menor que F tabelado. Mas aqui para a nossa cultivar 2 e cultivar 3, né, houve efeito significativo da dose, já que o F calculado foi maior que o F tabelado. O que que acontece?
Algumas literaturas, né, como o livro de Pimentel Gomes, que a gente utiliza como livro-texto para as nossas aulas, ele fala para a gente que a gente pode fazer uma análise de regressão, né, mesmo quando a gente não encontra diferença significativa pelo teste F em relação aos nossos níveis, né? Então, de acordo com o livro do Pimentel Gomes, a gente poderia proceder, né, com a análise de regressão. Ele apresenta lá no livro dele um caso onde os tratamentos não são significativos e quando ele desdobra isso daí, né, em fonte de variação, regressão, desvio de regressão, ele acaba encontrando significância. Outras referências, né, já diz para a gente que a gente só prossegue, só passa para frente, né, para fazer o nosso análise de regressão quanto à diferença significativa, né, entre os tratamentos, ou nesse caso aqui, né, em relação a esse desdobramento, pelo teste F. O ESP10.pt, que a gente vai utilizar daqui a pouquinho, né, para a gente fazer a análise lá no R, vocês vão ver que o default dele é fazer análise de regressão só quando há diferença significativa, né, entre os tratamentos, entre os níveis, né, que a gente está estudando. Mas a título de exemplo, né, vamos continuar aqui, vamos fazer a análise de regressão para todos esses três casos. Mas vocês fiquem sabendo, né, que algumas literaturas recomendam que a gente só faça a análise de regressão em situações onde a gente ache, né, diferença significativa entre os tratamentos, né, ou aqui nesse caso aqui, entre os nossos níveis, né, dentro do fator que a gente está fazendo o desdobramento, ok? Então vamos lá, vamos fazer primeiro o desdobramento das nossas doses de nitrogênio dentro da cultivar 1. Para a gente fazer isso, né? Então, nós temos aqui a nossa fonte de variação dose da cultivar 1. Se vocês olharem ali na análise de variância anteriores, aqui são os valores que nós encontramos lá, né? Aqui são os valores que a gente achou lá na primeira análise de variância, que seria nossos graus de liberdade, soma de quadrados, quadrado médio por resíduo. E o que é que nós vamos fazer aqui? Nós vamos desdobrar esses graus de liberdade e essa soma de quadrados. Vamos desdobrar ela em regressão e desvio de regressão. O primeiro modelo que nós vamos testar é o modelo de regressão polinomial de primeiro grau, né? A regressão linear, onde a gente só tem o efeito linear, né? Então, nesse caso aqui, é efeito linear é a mesma coisa de regressão. A gente já falou sobre isso, né, em algumas aulas anteriores. Veja só. Quando a gente está utilizando a regressão linear, nós temos dois coeficientes que a gente quer estimar. A gente quer estimar o intercepto e o coeficiente angular da reta. 2 menos 1 dá igual a 1. Então, a nossa regressão aqui ela tem um grau de liberdade. Desvio de regressão e regressão ele é uma decomposição do que a gente tem aqui em cima, né? Então, nós temos aqui 3 graus de liberdade, 3 menos 1, por diferença, a gente consegue obter o do desvio de regressão, 2 graus de liberdade. Para a soma de quadrados, vamos encontrar aqui a nossa soma de quadrados de regressão. Nós, para isso, precisamos primeiro estimar o nosso intercepto e o nosso coeficiente angular da reta. Para a gente chegar, né, nessas expressõezinhas aqui, a gente já falou em aula anterior que é bem legal a gente fazer uma tabelinha auxiliar, onde nós vamos colocar os valores de xi, de yi, de xi ao quadrado, né, que seria essa parte aqui, de yi ao quadrado, de xi que multiplica yi, né, que seria essa partezinha aqui. E depois fazer a soma, né, de cada uma dessas colunas, que a gente obtém esses valores aqui embaixo. E depois basta substituir nessa expressão os valores que a gente já calculou aqui nessa tabela. Então, aqui o somatório de x, y e i, né, foi 1043,33, somatório de y e i foi 71,66, de x e i foi 60, né? Esse n é o nosso número de observações, né, nosso número de médias que a gente está considerando, nesse caso é 1, 2, 3, 4, né? Então, a gente consegue vir aqui e fazer a nossa análise de regressão e achar nosso valor de A, né? Ou melhor, nosso coeficiente angular da reta, que deu menos 0,0905. Tendo esse valor aqui do nosso coeficiente angular da reta, a gente consegue colocar ele nessa expressão do intercepto, a partir da qual nós conseguimos, né, substituir esses valores aqui, para a gente obter média de y, média de xi, e chegar no nosso intercepto. É muito importante, pessoal, a gente lembrar que para a gente trabalhar com regressão, obter esses coeficientes de regressão, nós precisamos, né, colocar aqui, ó, os nossos valores de tratamento, né, os nossos níveis, e aqui as médias desses tratamentos, né? E a partir dessas médias que a gente consegue chegar em todas essas outras estimativas, né, para a gente obter esses coeficientes. Continuando aqui, então a gente tem, né, a nossa curva de regressão, né, tem aqui, ó, a nossa formulazinha, a partir da qual a gente consegue estimar um diâmetro de cabeça, né, ou seja, um valor de y para qualquer valor de x, ou seja, para qualquer dose de n. Então, o que é que nós vamos fazer? Nós vamos obter agora valores pedidos a partir, né, considerando aqui esses tratamentos. Então, eu vou vir aqui e vou substituir nessa equação o valor zero, a gente vai achar 19,274.
Depois você substitui esse x por 15, a gente vai achar 17.917. Até chegar aqui no finalzinho, onde a gente vai substituir o x por 15 e vai achar esse valor. Então nós temos aqui os nossos valores de y predito em nível de média, né? Veja só que está em média, né? Esses coeficientes a gente sempre obtém em nível de média, mas quando a gente vai fazer nossa soma de quadrados, a gente faz nossa soma de quadrados em nível de total, né? A soma de quadrados é feita em nível de soma de tratamentos, né? Então, o que a gente vai fazer? Nossa soma de quadrados de regressão, a gente precisa considerar os totais preditos por esse modelo de regressão. Já que aqui é média, né? E nesse experimento a gente tem três repetições, para mim pegar essa média e converter ela para nível de total, basta a gente pegar cada um desses valores e multiplicar por 3. Mas 3 é que é o nosso número de repetições, né? Fazendo isso, a gente chega nesses valores. E a partir daí, a gente consegue chegar na nossa soma de quadrado dos nossos valores preditos. Ou seja, nossa soma de quadrados, né, da nossa regressão, né? Então tem aqui 57.822 ao quadrado, né, mais 53 ao quadrado, até chegar nesse último valor elevado ao quadrado. Cada valorzinho desse, né, ele vem de três observações, né? A gente considera que a gente tem três repetições. E para a gente chegar nessa soma, né, a gente precisaria considerar essas três repetições. Então, né, dividido por 3, menos a nossa correção, né? Nossa correção, nosso valor total. Aqui, por questão de arredondamento, não fechou no 215, né, que é a somatória de todos os nossos valores observados, né, dentro desse desdobramento aqui. Mas o total deveria ser 215, né, dá uma diferençazinha por conta de arredondamento, né? Se vocês forem olhar aqui na tabelinha anterior, deixa eu vir aqui para vocês verem. Né? Somando todo mundo aqui, ó, 215. Né? O próximo lá, quando a gente for fazer o seu desdobramento, teria que ter dado 252. Daqui a pouco a gente vai ver se vai desse 252. Mas continuando aqui, nós conseguimos, então, por meio dessa equaçãozinha, utilizando os totais preditos, obter nossa soma de quadrados de regressão, que deu 8,599. E para a gente obter o desvio de regressão, a gente faz por diferença. Nós pegamos 23,58 menos 8,5,99. Né? E por diferença, a gente consegue obter 14,971. Para obter os quadrados médios, divide cada um pelo respectivo grau de liberdade, é calculado, né? A gente vai dividir esses quadrados médios pelo quadrado médio do resíduo, chega nesses valores. O valor de F tabelado vai na tabela do teste F. Né? Aqui a gente consegue observar que não houve efeito significativo, né, na nossa regressão. Nossa regressão não foi significativa, né? Nosso efeito linear não foi significativo. Isso indica, né, que o modelo de regressão não está sendo eficiente em encontrar associações entre o diâmetro de cabeça, né, que seria o nosso y, e as nossas doses de nitrogênio, que seria o nosso x, né? Então, nesse caso aqui, a gente vê que a regressão não é interessante ser utilizada. Nosso desvio de regressão aqui também deu não significativo, né? A gente deseja que o nosso desvio de regressão seja não significativo. Mas o fato da regressão não ter dado aqui não significativo foi uma coisa muito ruim, né? Isso quer dizer, então, que a gente não tem uma associação de x e y, né? Na verdade, não é ruim, isso é um resultado também, né? Então, para a nossa cultivar 1, tanto faz a gente utilizar a dose de 0, a dose de 15, a dose de 20, a dose de 30, né? Não há diferenças aí na produtividade da cultivar 1 em função da dosagem que a gente utiliza. E se nós formos olhar o nosso coeficiente de determinação, a gente faz soma de quadrado da regressão dividido pela soma de quadrado de tratamento, que nesse caso aqui seria dose ainda cultivar 1, né? Fazendo essa razão aqui, nós conseguimos encontrar o valor de 0,3647. Isso quer dizer que apenas 36,47% da variação da nossa variável y era explicada, né, por conta da variação da nossa variável x, considerando esse modelo de regressão, né? É uma qualidade de ajuste bem baixa, né? Então, isso daí indica que a gente não teve eficiência aí, né, em explicar y por meio de x. E se a regressão fosse quadrática? Vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Fazendo aqui, considerando, né, esse mesmo desdobramento, né, dose de n dentro da cultivar 1, nós temos aqui dose n do cultivar, aquele valor que a gente achou lá atrás na análise de variância, aqui do resíduo também, que a gente obteve lá na primeira análise de variância, e na regressão quadrática a gente vai decompor isso daqui, ó, esses três graus de liberdade, em regressão e desvio de regressão. Quando a gente utiliza a regressão quadrática, a gente quer estimar o valor de A, de B e de C, né? O A é o intercepto, B está multiplicando o nosso efeito linear e o C é o nosso efeito quadrático. Se a gente tem três coeficientes, graus de liberdade da regressão vai ser igual a 2, né? Então tem aqui 2 graus de liberdade. Desvio de regressão a gente consegue obter por diferença, né? Para a gente chegar na nossa soma de quadrados de regressão, primeiro a gente vai ter que estimar o valor de A, de B e de C. Em uma dessas aulas anteriores, minha de análise de regressão, eu ensinei como é que a gente faz isso para regressão quadrática utilizando a calculadora científica, né? Assista esses vídeos aí e a partir disso nós vamos chegar nesses valores de A, de B e de C.
A gente consegue chegar nesses valores também facilmente por álgebra de matrizes, né? Mas a gente vai aprender isso numa outra aula, beleza? Então, tem aqui a nossa equação de predição, né? Onde a gente consegue obter qualquer valor predito a partir das nossas doses de nitrogênio. Então, nós temos aqui nossa tabelinha com as nossas médias, né? Das nossas doses de N da cultivar 1. Se eu substituir aqui, né? Essas doses nesses valorzinhos de x, a gente já consegue chegar nesses valores predidos. Somando esses valores predidos, né, a gente chegou em 71,7. Se a gente arredondar aqui, 71,7. Então, quer dizer que está certo, esses valores têm que bater, né? E a gente somando tudo aqui, teria que dar 215 também, né? Aqui dá uma diferençazinha por questão de arredondamento. Você sempre deve considerar o maior número de casos após a vírgula possível. Aqui eu considerei apenas 3 casos após a vírgula, vocês conseguem ver que deu uma diferençazinha bem razoável, né? Tinha que dar 215, deu 215,1, né? 111. Mas tá. Tem aqui os nossos valores preditos em nível de total, né, de tratamentos, e a partir desses totais aqui nós vamos conseguir fazer nossa soma de quadrados de regressão. Então, cada um desses valores elevado ao quadrado, isso daqui refere-se ao total de 3 repetições, né? E fazendo isso, nós vamos achar aqui o valor de 23,557. Por diferença, a gente vai conseguir achar o desvio de regressão, né? Basta pegar esse valor aqui de cima, menos esse daqui de baixo, a gente chega em 0,0230, né? Vamos continuar aqui. Esse efeito, nossa regressão, nós vamos desdobrar ela em efeito linear e efeito quadrático, né? A gente está testando regressão quadrática, né? Então, tem efeito linear e efeito quadrático. Dentro da nossa regressão quadrática, né, a gente obteve esse efeito linear na análise de variância anterior. Então, no slide anterior, a gente já tinha falado que o nosso efeito linear tinha um grau de liberdade, é o mesmo que a gente controla para a regressão. E nós temos aqui o nosso soma de quadrados que a gente estimou lá, que foi de 8,5952. Por diferença, né, a gente consegue obter agora o nosso efeito quadrático. Então, o efeito quadrático nada mais é do que a nossa soma de quadrados da nossa regressão menos a soma de quadrados do efeito linear, que a gente achou, né, aqui atrás. Então, nós temos aqui, né, nosso efeito linear e o desvio de e o efeito quadrático que a gente faz por diferença, né? A gente vai, então, achar 14,96. A gente pega cada uma dessas somas de quadrados, divide pelo respectivo grau de liberdade, chega aqui nesses valores, né? F calculado, eu pego cada um desses valores, dividir aqui pela quadrado médio da regressão, chegamos nesses valores. E depois a gente procura o valor de F tabelado. Então, o que a gente consegue ver, né, que mesmo utilizando a regressão quadrática, o nosso valor de F calculado é não significativo, então isso indica que não houve precisão do nosso modelo de regressão. E as mesmas coisas a gente consegue ver aqui embaixo, né? Olha só, olhando aqui nosso último efeito, né, que é o mais importante para a gente olhar aqui nessa análise de variância, que é o efeito quadrático, a gente consegue ver que esse efeito ele não é significativo. Então, não vale a pena a gente adicionar o efeito quadrático ao nosso modelo anterior, né, onde a gente conseguiu apenas o efeito linear. Então, né, a gente vê aqui que não há significância, né, do nosso efeito quadrático, né? Então, também não vale a pena a gente realizar uma regressão quadrática. Daqui a pouco a gente vai ver lá na análise, lá no R, né, onde a gente vai obter significância para A, para B, para C, né? A gente vai ver que a gente também vai chegar nessa mesma conclusão, que não vale a pena a gente nem utilizar a regressão linear, nem utilizar a regressão quadrática, né? Uma vez que nosso diâmetro da cabeça, as nossas doses, eles são independentes, né? Ou seja, nossas doses, eles não trazem efeito significativo, né, no diâmetro da cabeça de alface da cultivar 1. E o nosso coeficiente de determinação, né, vai dar um coeficiente de determinação altíssimo, né, 23,557 dividido por 23,58, a gente acha que é um valor, né, próximo de 1, 0,9999. Mas mesmo assim, né, não houve eficiência aí, né, do nosso modelo de regressão. Isso é muito legal porque indica para a gente que a gente pode ter uma regressão que ela não explique muito bem o nosso fenômeno, ou seja, não há associação entre x e y, né? Ela não consegue predizer, né, encontrar essa associação, como foi aquele caso anterior, e ainda assim a gente tem um R2 muito alto. Então, o coeficiente de determinação, ele é bem interessante da gente utilizar, mas é muito importante, né, a gente ver a significância do nosso coeficiente de regressão. Então, por isso que eu sempre eu digo, né, em bancas, ou para os meus orientados, sempre quando vou utilizar uma análise de regressão, coloca a significância. Essa informação é muito importante, ok? Vou fazer agora o nosso desdobramento das nossas doses de N dentro da nossa cultivar 2. Então, nós temos aqui, né, nossa cultivar, dose dentro de cultivar 2, tem aqui os valores que a gente já achou naquela análise de variância lá anterior. Aqui tem, né, os nossos valores que a gente achou lá para o nosso quadrado médio do resíduo. E aqui a gente vai desdobrar isso em regressão, que no caso da regressão linear que a gente vai utilizar, né, a mesma coisa de efeito linear e desvio de regressão.
A gente tem dois coeficientes, né? A e B, na regressão linear. Então, 2 menos 1, a nossa regressão tem 1 grau de liberdade. Por diferença, né? 3 menos 1, a gente acha 2 graus de liberdade para o desvio de regressão. Para a gente chegar aqui na soma de quadrados, de regressão, a gente precisa obter os valores predito pelo nosso modelo de regressão. Então, nós vamos estimar o valor de A e o valor de B, né? Seguindo aqueles mesmos passos que a gente viu anteriormente. Então, a gente consegue chegar no valor de intercepto, no valor do coeficiente angular da reta. Substituindo esses valores nossos, né, das nossas doses, dentro aqui desse x, a gente consegue chegar em médias preditas, né, para cada um dos nossos tratamentos. E multiplicando isso daqui por 3, a gente consegue chegar nos totais preditos. Por meio dos totais preditos, a gente consegue, então, chegar na nossa soma de quadrado da regressão. Então, vai ser cada um desses valores elevado ao quadrado, dividido por 3, menos a correção, que é 252, né? Fazendo isso daqui, pessoal, a gente consegue, então, chegar na nossa soma de quadrado da regressão. Desvio de regressão a gente faz por diferença, né? A gente consegue achar que então 240. Vamos pegar essa soma de quadrados, dividir pelo seu respectivo grau de liberdade, a gente chega nesses valores, é calculado, né? A gente pega esses valores, divide pelo quadrado médio do resíduo, vai lá na tabela teste F e vai achar esses valores. Olha só, aqui a gente conseguiu achar, né, que o nosso efeito linear ele foi significativo, isso é algo bem legal, né? Indica que, utilizando esse modelo de regressão, a gente realmente conseguiu achar uma associação entre as nossas doses e o diâmetro da cabeça, né? Ou seja, existe essa associação. E nós conseguimos ver aqui também que o nosso desvio de regressão ele foi significativo, né? A gente falou, né, na aula anterior que é bem interessante que o desvio de regressão ele seja não significativo, mas aqui foi significativo. O nosso coeficiente de determinação, né, a gente pega aqui o soma de quadrado da regressão, dividir pela soma de quadrado de tratamento, que aqui no caso é esse 408, a gente acha aqui 0,4118, né? Que ainda é um valor relativamente baixo. Vamos ver se a regressão quadrática ela seria melhor. Então, nós temos aqui a nossa análise de variância, né? Isso daqui nós copiamos lá daquela análise de variância anterior. Aqui a gente copia esses valores da primeira análise de variância. E esses três graus de liberdade nós vamos desdobrar em regressão, desvio de regressão. Regressão, como a gente já falou, tem dois graus de liberdade. Por diferente, a gente acha desvio de regressão, que tem um grau de liberdade. Aqui são os nossos valores de A, de B e de C. A partir dele, a gente consegue obter nosso modelo de predição aqui, né, de y a partir de x, nós substituímos aqui esse x pelo nosso valor, né, do nosso tratamento, e fazendo isso a gente consegue chegar no nosso valor de y predito. Multiplica por 3, que é o nosso número de repetições, para a gente chegar nos nossos totais preditos. E a partir dos totais, a gente consegue estimar nossa soma de quadrados da regressão, né? Então vai ser cada um desses valores elevado ao quadrado dividido por 3 menos a correção, né? Que nesse caso aqui é esse total elevado ao quadrado dividido por 12. Fazendo isso, nós conseguimos chegar nesse valor. Por diferença, né, 408 menos 242, a gente consegue chegar aqui no nosso desvio de regressão. Continuando aqui, a gente desdobra o nosso efeito de nossa regressão em efeito linear e efeito quadrático. Efeito linear sempre tem um grau de liberdade, efeito quadrático sempre tem um grau de liberdade. 1 mais 1, 2, né, tá certo, porque isso daqui é um desdobramento da nossa regressão. Nosso efeito linear a gente já calculou na análise de variância anterior, né? Ela deu 168. Por diferença, a gente acha o efeito quadrático, 242, isso daqui, menos 168, a gente acha 74,668. Vou pegar cada uma dessas somas de quadrados e dividir pelo respectivo grau de liberdade. Pegar cada quadrado médio e dividir pelo quadrado médio do resíduo, né? E procurar o valor tabelado. A gente consegue chegar nessa análise de variância. O que que a gente consegue ver aqui? Nós conseguimos ver, né, que a nossa regressão ela foi significativa. Isso indica, né, que nosso modelo ele foi eficiente para dizer y a partir de x, né? Nosso efeito linear, a gente falou que não faz muito sentido o teste de hipótese associado ao nosso efeito linear aqui, né? O que faz mais sentido é o nosso teste de hipótese associado ao nosso efeito quadrático. Porque ele indica para a gente que se nós adicionarmos o nosso efeito quadrático após ter adicionado o nosso efeito linear, ainda assim a gente vai ter um efeito significativo, né? Ou seja, vale a pena, né, o fato que do nosso valor de f calculado para o efeito quadrático ser maior que a tabela diz para a gente que vale a pena a gente adicionar no nosso modelo o efeito quadrático, né? Então, é mais vantajoso a gente utilizar a regressão quadrática do que a regressão linear, né? Isso aqui considerando significando nossos coeficientes de regressão. E estimando aqui o nosso coeficiente de determinação, né, a gente pega aqui 242,668 e divide por 48, e divide por 408. Fazendo isso, a gente achou aqui 0,5931, né? Então, não é um coeficiente de determinação muito alto. Aí vocês poderiam me perguntar o seguinte: será que valeria a pena a gente testar se vale a pena adicionar o efeito cúbico, né? Ou seja, utilizar uma regressão cúbica,
Eu diria que não. Por quê? Porque biologicamente, né, a gente não consegue explicar esse fenômeno de sobe, desce, sobe, né, que a gente tem no nosso modelo de regressão cúbica, né? Nosso modelo de regressão cúbica, como já foi falado, é a união de duas parábolas, né, uma com concavidade para baixo, outra com concavidade para cima, ou então o contrário. Como a gente não consegue explicar do ponto de vista biológico, a gente nem utiliza, né? Muito frequentemente, a regressão cúbica em pesquisas, né? Mas, além disso, há uma outra questão também. Dá uma olhadinha aqui, ó. Nós temos apenas 3 graus de liberdade aqui. Se a gente fosse testar nosso efeito cúbico, né, nossa regressão teria que ter 3 graus de liberdade, a gente teria 0 grau de liberdade para o desvio de regressão, né? O que isso quer dizer? Isso quer dizer que se nós tivermos apenas 4 níveis ou apenas 4 tratamentos, né, a gente não consegue utilizar uma regressão cúbica. Para a gente fazer a regressão cúbica, a gente tem que ter, então, mais de 5 tratamentos, ou nesse caso aqui, mais de 5 níveis, né? Que a gente só testou 4 doses. Porque se a gente tiver, né, 5 níveis, a gente teria que 4 graus de liberdade, regressão cúbica teria 3 graus de liberdade, e sobraria 1 grau de liberdade para o desvio de regressão, né? Se a gente ajustar o modelo de regressão cúbica aqui, nosso soma de quadrados para a regressão vai ser idêntico à nossa soma de quadrados, né? Aqui de dose dentro de cultivar, nosso coeficiente de determinação vai ser igual a 1, mas isso porque a nossa curva passa exatamente em cima dos nossos pontos, né? Então, isso daí quer dizer que a nossa regressão ela não conseguiria, de fato, identificar a associação entre o x e y, ela simplesmente ia passar por cima dos pontos, né? Já que a gente teria poucos pontos aí para serem utilizados para a regressão cúbica. Então, a gente já falou isso, né? A implicância do nosso novo tratamento em relação às nossas regressões que a gente pode utilizar. Momento no qual nós aconselhamos a utilizar sempre, no mínimo, na verdade, 4 tratamentos quantitativos nas pesquisas de vocês, né? Que vocês conseguem testar o efeito linear e o efeito quadrático, no mínimo, né? Continuando aqui. Vamos fazer agora nosso desdobramento de N dentro da cultivar 3 e a gente segue o mesmo passo a passo, né? Onde a gente obtém regressão, desvio de regressão, né? Obtém os valores pedidos, a partir dele obtém médias pedidas, a partir das médias pedidas obtém os totais pedidos, soma de quadrado da regressão, né? Desvio de regressão por diferença. Aqui nesse caso aqui a gente consegue ver que houve um efeito significativo, né, do nosso efeito linear, né? O que mostra que foi encontrada uma associação entre x e y, né? Essa associação foi identificada por esse modelo de regressão, né? Desvio de regressão deu significativo também, né? A gente fala que o ideal é que ele dê não significativo, mas deu significativo, né? Vamos testar aqui nosso coeficiente de determinação, a gente viu que ele foi relativamente baixo. Vamos testar aqui nossa regressão quadrática para a gente ver como é que ficaria. Testando aqui nossa regressão quadrática, né? Tem aqui os nossos valores que a gente obteve nas análises de variância anterior. Para a gente obter a nossa regressão, né? Se a regressão quadrática a gente quer chamar A, B e C, graus de liberdade, então, né? 3 menos 1, 2, desvio de regressão por diferença, né? 3 menos 2, 1. Nossos valores que a gente obtém na calculadora científica, a gente já ensinou como é que faz isso em aulas anteriores. Y predito, né? A gente já conseguiu obter aqui. A partir do nosso dessa equação aqui de y predito, a gente obtém os valores preditos em nível de média. A gente multiplica essas médias por nosso número de repetições e chega nos nossos totais, né? Totais preditos. A partir dos totais preditos, a gente consegue estimar nossa soma de quadrados de regressão, né? Desvio de regressão a gente faz por diferença, efeito linear pega lá da análise de variância anterior, né? E por diferença a gente acha do efeito quadrático. Aqui a gente divide cada um, né? F calculado, F tabelado. O que que a gente consegue ver aqui? A gente consegue ver que há significância para o nosso efeito quadrático. Ou seja, vale a pena, do ponto de vista estatístico, adicionar nosso efeito quadrático ao nosso modelo, né? Então, no primeiro caso, né, no primeiro, para cultivar 1, a gente viu que nenhuma regressão foi significativa, e para cultivar 2 e cultivar 3, a gente viu que a regressão quadrática é melhor a ser utilizada, né, de acordo aqui com essa significância da análise de variância, né? E o nosso coeficiente de determinação, né, fazendo aqui as nossas continhas, nós vamos chegar no valor de 0,7669, né, tendo aqui para o nosso coeficiente de determinação. Então, veja só, como que ficaria o nosso experimento, né, os nossos resultados, na verdade, no nosso artigo? Nós colocaríamos lá uma tabelinha de dupla entrada, colocaríamos o NS, né, indicando então que é não significativo pelo nosso teste F, então a gente não fez teste de comparações múltiplas, e vamos colocar as letrinhas aqui indicando, né, que se nós utilizarmos a dosagem 20, é melhor utilizar cultivar 2, mas se a gente for 2 ou 3, né, tanto faz, e se nós formos utilizar a dosagem 25, aí já é melhor a gente utilizar, né, a cultivar 3, né? Independente da situação, a nossa cultivar 1, ela apresentou resultados inferiores. Então tem aqui a tabelinha, a legenda, e além disso, a gente apresenta aqui também o nosso gráfico de regressão, onde nós conseguiríamos explicar, então, olhando aqui, ó,
que não houve um efeito significativo, né, das nossas doses de nitrogênio no nosso diâmetro para nós cultivar um. Como que a gente sabe? A gente sabe pela significância, né, dos nossos coeficientes. Nós vamos obter essas significâncias aqui no R, mas esse menos 0,905 ele foi não significativo. Então, ele indica que a gente pode mudar as nossas doses de nitrogênio, que a gente não vai ter alterações no diâmetro quando a gente estiver utilizando a cultivar 1. Para as demais, né, a gente vai encontrar significâncias, né? Isso quer dizer, então, que nosso diâmetro da cabeça, na cultivar 2 e cultivar 3, ela é influenciada pela dose de nitrogênio. É que a gente consegue ver como que essa associação ela é feita, né? O que que está acontecendo? É bem legal, né, a gente utilizar esses dois artifícios, né, quando a gente tem experimentos fatoriais, o teste de Mears para comparar os efeitos qualitativos e a análise de variância para comparar os efeitos quantitativos. A gente até consegue unir, né, essa tabela e essa figura dessa forma, colocando aqui a nossa figura e a gente coloca aqui as nossas letrinhas, né, indicando aqui, ó, pelo teste Tucker quem é igual, quem é diferente, né? A gente até poderia colocar um NS aqui também, indicando, né, que não houve diferença entre essas médias de acordo com o teste F. E aí a gente resume tudo numa única figura, né? Isso é bem legal para a gente diminuir o espaço dos artigos da gente. Então, vamos aprender lá no R como que a gente faz essa análise? Vamos lá? Nós temos aqui, pessoal, o conjunto de dados que a gente vai utilizar para esse exemplo, né? O mesmo conjunto de dados que está lá no link da descrição do vídeo, né? Eu mandei isso para vocês e coloquei lá também a rotina dessa análise, vocês conseguirem fazer isso no computador de vocês, né? O que que nós vamos fazer? Nós vamos abrir esse conjunto de dados lá no R. Para isso, né, nós vamos vir aqui dentro do R, assista as minhas aulas anteriores para saber como é que está o R, RStudio, né? Mas vamos lá. Remove, vou apagar a memória do R, remove, list igual a ls, abre e fecha parênteses, Ctrl Enter. Quando eu faço isso, eu apago a memória do R, depois 7wd, abre parênteses, abre aspas, a gente volta lá e copia o nosso endereço da pasta. Vamos colar aqui dentro, o R ele vai saber então onde que está o arquivo, né, que vocês fizeram o download. Então, vou clicar aqui em cima da barra, vou na lupa, trocar a barra de direção, substituir todos. Aí, substitui todas as barras de direção. Vou dar um Ctrl Enter, beleza. Agora, vou criar um conjunto de dados, d igual a ler.tabela, abre aspas, aperto Tab, aqui, ó, dados, né? Vou clicar aqui em cima, vou dar depois da aspas, vírgula, cabeçalho igual a verdadeiro, dou um Ctrl Enter. Nós conseguimos aqui abrir nosso conjunto de dados dentro do R, né? A gente consegue ver as nossas cultivares, doses de N, blocos e diâmetro, né? E para fazer nossa análise de variância, a gente vai utilizar o ESP10. Então, library, ESP10, Ctrl Enter. Vamos abrir o manual aqui desse nosso pacote. Então, Ctrl C, interrogação, nome do pacote, Ctrl Enter, abrir o que é manual. Aqui, por meio do manual, a gente vem no índice. E no nosso experimento, a gente falou que tem esquema fatorial em DBC. Então, a gente vai utilizar a função que faz esquema fatorial em DBC, chama FAT2DBC. Eu clico aqui em cima, né, a gente vai ver quais são os argumentos que a gente precisa colocar. Então, FAT2.DBC, abre parênteses. Primeira coisa que a gente precisa colocar aqui é a identificação do fator 1. Então, eu vou colocar decifrão, cultivar, que é o nosso fator 1. Depois, identificação do nosso fator 2. Então, decifrão, doses de nitrogênio, que é o nosso fator 2. Depois, bloco. Então, vírgula, decifrão. Bloco, vírgula. Depois o resto, que é a nossa variável resposta. Decifrão, diâmetro, que é a nossa variável resposta. Continuando aqui, quali, né? Vou colocar quali igual a to AC, que abre parênteses. Nosso primeiro fator, ele é qualitativo, né? São diferentes cultivares. Então, vou colocar verdadeiro. Nossas doses, ela é quantitativa, né? São números, são dosagens. Então, vou colocar aqui F de falso, né? Esse fator, ele não é qualitativo, nosso segundo fator é quantitativo. Então, primeiro é qualitativo, segundo é quantitativo. MCOMP, já está aqui teste token, não precisa alterar. FACNAMES, é legal colocar também, ó, FACNAMES igual a C. Meu primeiro fator, vou chamar de cultivar, ou de cult, né? E o meu segundo fator, vou chamar de dose de N. Vou colocar aqui a dose N. Lembrando, né, que a gente tem que colocar isso entre aspas, porque é um texto, não é um objeto, né? Aí, vou dar um Ctrl Enter. Falou que tem um errinho aqui, eu não coloquei o ponto, né? FAT2.DBC. Na hora que a gente dá o Ctrl Enter, já faz para a gente todas as análises, né? É bem fácil da gente utilizar esse pacote. Então, nós temos aqui nossa análise de variância, dos mesmos valores que a gente achou lá, coeficiente de variação. Nós temos aqui, né,
é o teste de normalidade dos resíduos, e aqui a gente tem aquela análise de variância para o desdobramento, né? Aqui vocês conseguem ver, né, os nossos desdobramentos, onde nós vamos ter aqui nosso desdobramento de F1 dentro de cada nível de F2, né? Então aqui a gente consegue ver que não houve diferença entre as nossas cultivares dentro da nossa dose zero, né, nosso p-valor que foi maior que 0,05, e não houve também diferença entre as nossas cultivares dentro da dose 15, né, nosso p-valor foi maior que 0,05. Mesma coisa que a gente achou quando a gente fez as contas lá à mão, né? Tem que ser a mesma coisa. Aí aqui, pessoal, tem um desdobramento, né? Ele fez aqui o teste de médias, né, para esse desdobramento, onde ele colocou, né, para o teste Tolkien, ele colocou A para todo mundo, que as foram iguais para o teste Tolkien. Aqui, na hora que ele comparou, né, as cultivares dentro de F2, ou melhor, dentro da dose 15, ele colocou aqui as letrinhas para o teste Tolkien. Mas olha só, como que aqui a gente encontrou pelo teste F, né, que não há efeito significativo, né, entre as nossas cultivares dentro da nossa dose 2, então a gente não deve colocar aqui essas letrinhas do teste Tolkien, né? A gente só faz o teste Tolkien quando a gente acha efeito significativo aqui na análise de variância. Então, no artigo de vocês, né, no trabalho de vocês, a gente não colocaria essas letrinhas aqui nesse caso, já que, embora pelo teste Tolkien haja diferença, aqui pelo teste F não há, ok? Para o outro desdobramento, né, dentro aqui das outras doses, houve diferença significativa, né, que dentro da dose 20, A e B, e dentro da nossa dose C, A, B, C, né, os mesmos valores que a gente achou lá atrás. Depois a gente vai fazer o desdobramento de F2 dentro de F1. Então nós temos aqui, ó, para a nossa cultivar 1, não houve significância, como a gente conseguiu ver, né? Se a gente for olhar aqui, a gente tem aqui, então, ó, F2 dentro da nossa cultivar 1. Quando ela fez isso, a gente conseguiu ver, né, os nossos coeficientes de regressão, mesmo que a gente conseguiu achar lá atrás, e a gente vê que o nosso efeito linear, né, ou melhor, nosso coeficiente angular da reta, ele foi não significativo. Isso indica para a gente, pessoal, que do ponto de vista estatístico, né, a gente pode fazer variações nas nossas doses de nitrogênio e a gente não vai ter diferença nenhuma para a nossa variável resposta, ou seja, para o diâmetro de cabeça, né, aí da alface da cultivar 1. Tem aqui o nosso coeficiente de determinação e tem aqui aquela análise de variância, lá, com efeito linear e desvio de regressão, com os mesmos valores que a gente achou lá atrás também. No nosso modelo quadrático, ele apresentou aqui, né? Onde a gente consegue ver também que não houve efeito significativo do nosso B1, que seria o coeficiente de regressão associado ao efeito linear, e nem do coeficiente de regressão associado ao efeito quadrático, né? Já que o p-valor foi maior do que 5%, né? Mesmo então o coeficiente de determinação sendo altíssimo, nesse caso aqui, né, nosso modelo de regressão ele foi não significativo. Então não vale a pena a gente utilizar nem regressão linear nem regressão quadrática nesse caso, né? Por quê? Porque não há uma associação entre nosso diâmetro da cabeça e as nossas doses. Descendo aqui mais um pouquinho, tem um modelo cúbico, né? A gente viu que deu não significativo, mas olha que legal. Eu falei com vocês que não, quando a gente tem apenas três tratamentos, ou três, ou melhor, quando a gente tem apenas quatro tratamentos, ou quatro níveis, como foi o caso aqui, a gente não pode ajustar o modelo de regressão cúbica, né? Porque senão a gente vai ficar com zero grau de liberdade no desvio de regressão, que não faz sentido nenhum, né? No caso como esse, nosso coeficiente de determinação ele vai ser igual a 1. Veja só, coeficiente de determinação do modelo cúbico igual a 1. Por quê? Porque nossa curva passa aí em cima direitinho dos nossos pontos de regressão. Então a gente só utiliza a regressão cúbica quando a gente tem mais cinco ou mais tratamentos, né? Continuando aqui então. Tem aqui cultivar 2 dentro da cultivar 1, a gente teve efeito significativo tanto para o intercepto quanto para o coeficiente angular. Desvio de regressão deu significativo, efeito linear deu significativo, regressão quadrática, né? Nosso efeito quadrático foi significativo pelo teste T, tá vendo? Então, mesmo com o nosso coeficiente associado ao nosso efeito linear ter sido não significativo, o fato do nosso coeficiente de regressão associado, né, ao nosso polinômio de maior ordem, que nesse caso é o efeito quadrático, o fato dele ter sido significativo, indica para a gente que a gente tem que selecionar o nosso modelo de regressão quadrático, porque ele é melhor que o nosso modelo de regressão linear, né? Então, foi não significativo, aqui foi significativo. Coeficiente de determinação, modelo cúbico, e aqui para o nosso último desdobramento, né? A gente também tem significância aqui para o nosso modelo de regressão. O efeito linear também foi significativo. Vamos ver como é que ficou aqui para o nosso efeito quadrático. Que é o efeito quadrático, também houve efeito significativo, né, para o nosso coeficiente de regressão associado ao efeito quadrático. Então, vale a pena a gente utilizar aqui o nosso efeito quadrático. Temos aqui o nosso coeficiente de determinação do nosso modelo quadrático.
Tem aqui a nossa análise de variância para o nosso modelo quadrático. A gente consegue ver, né, que o efeito quadrático ele foi significativo, porque o valor ele foi inferior a 0,05. Então, a gente também tem que usar o modelo quadrático aqui nesse caso, beleza? Então, vocês conseguiram ver como que é fácil a gente ajustar aqui o nosso modelo de regressão. O que que nós vamos fazer? Nós vamos agora aprender a fazer esse gráfico lá no Excel, beleza? Então, pessoal, eu colei aqui dentro o nosso conjunto de dados, né, do nosso exemplo. Para a gente fazer o nosso gráfico, a gente sempre faz o nosso gráfico de regressão em nível de média. Então, eu vou calcular aqui a nossa média de cada um desses nossos 12 tratamentos, né? Então, igual à média, eu vou arrastar. E agora a gente vai fazer o nosso gráfico. Como que eu vou fazer isso? Eu vou vir aqui a inserir gráfico de dispersão. Clico com o botão direito, selecionar dados, adicionar. Então, no meu primeiro série, eu vou chamar de C1, cultivar 1. Valores de X, eu vou colocar aqui as doses de X. Valores de Y, eu vou colocar as médias aqui da nossa cultivar 1. Ok. Adicionar, cultivar 2. Para o nosso cultivar 2, eu vou colocar aqui, ó, nossa valor aqui, né, dos nossos tratamentos e as nossas médias da nossa cultivar 2. Ok. Adicionar, C3, cultivar 3. Valores de x, nós vamos copiar aqui os valores de x. E valores de y, nós vamos vir aqui e vamos colocar as nossas médias de y. Ok. Só isso. Agora é só configurar o gráfico. Vou tirar essas linhazinhas para ficar melhor. Nós vamos vir aqui e vamos colocar, né, os nomes dos eixos. Então aqui vai ser doses de n. Sempre coloco unidades. Nossa variável resposta é diâmetro da cabeça, né? Então, vou colocar aqui o diâmetro em centímetros. Geralmente, a gente não pode utilizar negrito, né, em figuras, né? Então, tirei com negrito. Agora, a gente vai adicionar nossas linhas de tendência. Para nossa cultivar 1, nós poderíamos vir aqui e adicionar uma linha. Olha só, nossa média aqui foi de 17,9. Eu poderia vir aqui apenas adicionar uma linha, quer ver? Ó, inserir linha e vir aqui no 19 e colocar uma linha, né? E colocar a equação, que o nosso y ele é igual a 17,9, né? Isso indicaria então que não vale a pena, isso indicaria então, né, que não há efeito significativo nas nossas doses dentro de. Das nossas doses na nossa diâmetro de cabeça. Ou então eu posso vir aqui e simplesmente fazer o seguinte, né? Adicionar linha de tendência, coloca aqui a regressão linear, exibir equações do gráfico, exibir R2. E vim aqui e colocar, né, o NS. Então põe aqui o NS, não significativo, né? E o fato de ter sido não significativo, a gente já explica lá no nosso artigo falando, né, que não há efeito significativo, né, esse intercepto aqui, ou melhor, esse quociente abladar é não significativo, indicando que a gente pode alterar as nossas doses de nitrogênio, que a gente não vai ter alteração nenhuma no nosso diâmetro. Aqui para cultivar 2, vou adicionar linha de tendência, regressão, a gente viu lá que a melhor regressão para ser utilizada é a regressão quadrática. Exibir equações no gráfico. Então a gente tem aqui a nossa equação, né? Onde a gente conseguiu ver que isso daqui foi significativo, isso daqui foi não significativo. A gente viu isso lá na análise do R. E aqui foi significativo, né? E para o nosso último modelo de regressão, que foi o cúbico, ou melhor, foi o cultivar 3. Então eu vou vir aqui, eu clicar com o botão direito, adicionar linha de tendência. Regressão polinomial, né, de ordem 2, exibir, equações no gráfico, temos aqui, né? O que a gente vai fazer? Vai colocar asterisco para todo mundo, porque aqui todo mundo foi significativo. Então, nós temos aqui, né, a nossa figura. Nós poderíamos colocar essa figura lá no nosso artigo, né? Se nós quisermos, a gente pode vir e editar as linhas, né, colocar uma linha diferente para cada uma das nossas curvas, né? É bem facinho fazer isso. Podemos mudar a cor, né, dessas bolinhas. A gente consegue então colocar nosso artigo do jeito que ficar essa figurinha, né, do jeito que ficar melhor para a gente colocar no nosso artigo. Mas aí pode ficar aquela pergunta: e se a interação não tivesse sido significativa, né? Como que a gente procederia nesse caso? Se a interação não fosse significativa, então a gente poderia apenas comparar as nossas cultivares em nível de média e fazer uma única curva de regressão para as nossas doses também em nível de média. Veja só.
Nós temos aqui os dados do nosso experimento, né? Se eu fizer aqui a média de todo mundo que recebeu a cultivar 1, de todas as unidades que recebeu a cultivar 1, a gente chega em 17,92. Fazendo para os outros tratamentos, a gente chega nesses outros valores. Para a gente comparar essas três médias aqui, ó, pelo teste Turkey, né? A gente teria DMS, três médias que a gente quer comparar, grau de liberdade do resíduo igual a 22, quadrado médio do resíduo igual a 6,63, e aqui a gente divide por 12. Por quê? Para chegar em cada uma dessas médias, essas médias vieram de 12 observações. Aí a gente põe as letrinhas aqui, né? Comparando então as nossas cultivares em nível de média. E para a dose, né? Caso não houvesse interação significativa, para a dose é o mesmo raciocínio. A gente teria uma análise de variância, né, para o efeito linear e uma outra análise de variância para a gente testar o efeito quadrático. As nossas doses de nitrogênio, né, a gente vai colocar aqui as nossas somas de quadrados, quadrados médios obtidos naquela primeira análise de variância. Aqui o resíduo, né, também os valores obtidos na primeira análise de variância. E esses valores nós vamos desdobrar, né, a nossa regressão, desvio de regressão, efeito linear, efeito quadrático, da mesma forma que a gente aprendeu nos slides anteriores. Só que nós vamos considerar aqui, né, como sendo regressão, a média das nossas doses zero, né, da nossa dose 15, da nossa dose 20, ou seja, fazendo essas médias, nós vamos conseguir chegar numa tabelinha como essa. Nós consideramos isso como sendo x, isso como sendo y, e vamos fazer a média, ou melhor, e vamos fazer a análise de regressão, né, a fim de nós chegarmos nesses valores a partir desses valores de x, né? E a gente acha o valor de A, de B, né, a partir do qual a gente consegue obter a nossa soma de quadrado da regressão, depois do desvio de regressão, e fica tudo igual, né? Tudo da mesma forma como a pós já tinha feito antes. Sendo que, no final, a gente vai chegar num gráfico onde a gente vai ter uma única curva. Então, é isso que a gente faz quando a gente não tem uma interação significativa. Essa, pessoal, foi uma das maiores aulas, né, que a gente já fez até hoje. Foi a que gastou maior tempo, mas o assunto é muito extenso, é muita conta, muitos números, né? Só para eu construir esse slide aí demorou um tempão também. Mas a gente conseguiu aprender muita coisa legal, né? A gente viu como que a gente trabalha, então, com a análise de regressão quando a gente tem experimentos em esquemas fatoriais. A gente já está quase encerrando aqui o conteúdo da nossa disciplina estatística experimental, né? Falta poucas aulas aí para a gente encerrar. Se inscreva no canal para receber notificações dos novos vídeos. E assim que a gente fechar esse assunto da disciplina Estatística Experimental, a gente já começa a colocar vídeos de uma outra disciplina, né? Que provavelmente será Tópicos Avançados de Estatística Experimental, né? Onde a gente vai falar de regressão múltipla, de análise multivariada, de modelo linear generalizado, vai ter muita coisa legal. Então, até a próxima aula, pessoal.